E aí, pessoal, seja bem-vindo ao meu canal do Instagram. Opa, errei. E agora? O que você vai pensar de mim, hein? Muitas vezes você já deu essas gafes? O que, que os outros vão pensar de mim? Não, eu não quero falar mais em público. Então, seja bem-vindo ao meu canal do YouTube. E hoje vamos falar disso. Medo de falar em público. Ou seria medo de falhar em público, né? Eu falei Instagram, mas aqui não é Instagram, aqui olha, aqui não é Facebook também, aqui é YouTube. Como que acontece isso? Mas o que, que vocês vão pensar de mim? Então, inclusive, já falando do Instagram, seja bem-vindo você que chegou até aqui no meu canal no YouTube, que veio de lá. Você que não me segue, tá aqui o link, ou o link não. O link vai estar na descrição, mas aqui tá o endereço do Instagram. Você que chegou aqui, porque já conhece o meu canal, seja bem-vindo. E o tema de hoje, você viu qual que é o tema, né? Medo de falar em público ou medo de falhar em público? Percebe que não é só as palavras, que aí fica até legal, um trocadilho legal. Tem muita coisa a ver. Tantas vezes eu encontro pessoas que, diante da câmera, assim como eu estou, olhando para você, mas aqui entre eu e você tem essa câmera, ou aqui no computador olhando para webcam, ou no celular, quando eu faço uma videochamada, ou mesmo sem nada desses recursos, eu encontro pessoas e falo, eu não consigo falar em público, eu me travo. Será que é mesmo, a pergunta que eu te faço, será que é o medo, o receio de falar em público, ou é o medo de falhar em público? Qual que é o peso que você está dando? Olha aí para sua vida, analisa, se autoanalise um pouco. Qual o peso que você está dando para a opinião do outro? O que o outro vai achar? Primeira questão. Segunda questão, esse vídeo hoje, anote aí, até uma aulinha. Primeira questão, qual o peso você está colocando na opinião do outro? Segunda questão, a comparação. Percebe que toda vez que você fala, eu tenho medo de falar em público, porque você está se comparando, porque fulano, porque fulana, ela fala assim, ele fala assim, ela não erra, né? Eu encontrei uma pessoa que disse isso, fulano lá da minha empresa, ela não erra, ela, quando ela está falando, está dando palestras, ela não erra, Elias. Ela é quase que perfeita, né? Interessante isso. E aí a comparação, ela é muito injusta com quem? Com você. E terceiro elemento, qual que é a sua capacidade, como está sendo a sua capacidade de recomeçar? Mas como assim? Porque você viu, eu falei, seja bem-vindo ao canal do Instagram, e não é. Então a gente recomeça, não é Instagram, então eu recomeço falando, é canal no YouTube. Como está a sua capacidade de recomeçar? Não ficou bom? E de fato, talvez não ficou bom, vamos recomeçar? Olha, essa aqui não ficou tão bom, a próxima vai ficar legal. A possibilidade de sair dos esquemas que eu tenho que ser perfeito, eu tenho que dar conta. Como é imperativo e pesado esse tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que dar certo, né? Tem que fazer. Já percebeu o peso desse imperativo do tem que, né? Eu até uso essa palavra aqui com os meus analisandos, ó, cuidado com tem que. Não é uma palavra japonesa não, nem chinesa. É o tenho que, aí resumido que eu tenho que dar conta, tenho que fazer isso. Peraí, se permita primeiro ser você naquilo que você consegue ou não consegue. E a partir disso, já elimina as comparações que são injustas. A partir disso, já ilumina, peraí, eu não tenho que fazer isso. É meu desejo fazer isso? Então, muitas vezes, quando você se coloca diante da pessoa, se coloca diante da câmera, se coloca diante de uma plateia ou no seu trabalho, você vai conseguir se colocar, se posicionar, independente do que o outro goste ou não, independente se o outro agrada ou não, sem comparação injusta com você mesmo. Então, o convite desse vídeo é te chamar a sua atenção, que muitas vezes o seu medo de falar em público é mais amplo, porque é medo de falhar em público. Se tem esse medo, se analise e perceba os sentimentos que te envolvem aí.
Faça análise, se descubra, perceba aonde no seu processo, na sua história, você começou a demandar essa cobrança sobre você mesmo. É respondendo a quem que você quer ser perfeito. Freud tem uma frase, e com essa frase eu encerro esse nosso vídeo de hoje, com esse recadinho bem direto. A frase de Freud é: poderíamos ser melhores se não quiséssemos ser tão bons. Porque aqui, se não quiséssemos ser tão bons, que eu sou tão bom, que eu quero ser melhor do que aquela pessoa. Eu quero ser melhor do que aquela pessoa. Eu quero ser melhor do que isso, melhor do que aquilo. Então, se esforce, sim, mas apenas, e olha, apenas, esse apenas aqui, ele é recheado de coisa, por ser e para ser você mesmo, tá? Então, medo de falar em público, muitas vezes é de falhar em público, mas não se limite a isso. Tá bom? Esse é o recadinho desse vídeo de hoje. Obrigado você que gostou. Se gostou do vídeo, fez sentido para você, deixa o seu joinha. Se não me segue aqui no YouTube, por favor, siga aí, coloca aí, se clica aí, se inscreva no meu canal. E eu te espero aqui, ou no meu Instagram, ou no Facebook, pra gente bater aquele papo. E aí, você tem medo de falar em público ou medo de falhar em público? Pense nisso. Até mais.